Aí já tá interno. Aqui pilantras. Vai aqui no, no resgate aqui, ó. Olha o que a gente encontra aqui, galera. Ela saiu dali do, de uma ilha aqui, ó. Tá vindo aqui naquela velocidade. Vou atravessar o rio. Olha só que linda. Corajosa. Ela vem atravessando ali. Ali estão os parceiros. A gente vai atravessar ela aqui, galera. Tomou um banhozinho. Bora, criança. Dá um alô pra galera. Olha Israel, o parceiro. Canal Discovery Cyber. Um abraço aí pro meu amigo Danilo Piatin, que queria pegar ela de frente. Bora atravessar ela lá, galera. Fica aí, garota. Opa. Aquela coragem. A gente vai pausar aqui pra atravessar e soltar ela do outro lado. É. Puta, é muito covarde. Era pra pegar pela frente, essas unhas. Deu até uma relaxada aqui. Vamos atravessar ela aqui, que ali já é terra firme. Lá vai, Celso. Lá vai, Celso. Que mergulhão, Baitão. Ela tá me encostando aqui pra fazer. Pega pela frente, ela. Pela frente. Tá bom. Solta a garotinha, essas unhas dela. Aqui, vamos botar ela em terra firme aqui. Daqui ela já se vira. Esse aqui é um animal, véio, que muita gente leva ele consigo. Preguiça. Solta ela aqui, ó. Que ela já ganhou o rumo dela. Vai, garota. Já ficou molhada. Vai pra vida. Falou, galera. Vamos pescar agora. Animal ajudado, digamos assim, que a gente atravessou, vinha atravessando. Corri o risco até de um jacaré pegar ela. E a gente tá fazendo. Liberdade dela aqui. Vai na fé. E nós vamos pescar agora que o dia tá só começando. Os ganas já estão ali, ó. Valeu!